Antes de apregoar o próximo item, informo uma pequena inversão na ordem de deliberação, de forma que o item 14 será deliberado apenas no período vespertino. Passo, então, a chamar o item número 15, são os processos 48500 54, 54 2016 38 e 48500005455201682, 55 dois, que tratam de retificação das resoluções homologatórias 2178 de 2016 e 2179 de 2016, que estabelecem os montantes de potência contratada de energia vinculada da usina hidrelétrica Itaipu e de energia proveniente das centrais de geração Angra 1 e 2, referentes à Nova Palma Energia e à AES Sul em 2017. O relator, o diretor André Pepton da Nóbrega. A resolução homologatória 2178 de 2016 essa resolução estabelece os montantes de potência contratada e de energia vinculada referentes à usina de Itaipu para 2017 e também os valores das cotapartes, que vai de 17 a 22. E a resolução homologatória 2179-2016 estabelece os montantes de energia provenientes da usina Angra 1 e Angra 2 a serem alocados às distribuidoras do sistema interligado nacional. Então, mediante carta de 13 de março de 2017. A Nova Palma Energia informou haver incorreção no valor do seu mercado, o seu mercado de energia faturado, de setembro de 2010 a agosto de 2011. E foi justamente esse mercado que foi utilizado pela ANEL para ratear as cotas de energia referente à usina de Itaipu para 17. E, diante disso, solicitou revisão. E, por meio do memorando 37, de 17 de abril desse ano, a SRG solicitou então à SGT reanalisar os dados de mercado faturado da Nova Palma encaminhados anteriormente pelo Memorando 393 da SGT. Assim, a SGT, pelo Memorando 85, de 12 de abril desse ano, informou ter verificado erro material nos valores que foi anteriormente informado à SRG, ou seja, pelo Memorando 393 de 16. E, nesse sentido, a SRG, mediante a nota técnica 49 recomendou à diretoria da ANEL retificar os montantes de energia vinculados à potência contratada da usina de Itaipu em 2017, destinado à UNEPAL e à s -Sul, que era a supridora da UNEPAL, constantes da resolução 2178-2017, e os montantes de energia também de Angra 1 e Angra 2, em 2017, que são constantes da, da resolução 2179, e é o que a senhora o senhor faz, é o relatório. O Procurador opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Bom, então, conforme consta da nota técnica 141 de 24 de novembro de 2016, por meio do despacho 2289-2016, a SRM registrou os contratos de compra e venda de energia elétrica celebrados entre a COPEL e a Nova Palma. E por esse motivo, a partir de agosto de 2017, a Nova Palma passará a possuir cota de forma dissociada da AES-SUL. Atual distribuidora supridora. E para o cálculo da, da cota que deverá ser transferida da AES Sul para a Nova Palma Energia a partir daquele mês, a SRG então utilizou o mercado faturado da Nova Palma Energia como suprida da AES Sul em setembro de 2010 e agosto de 2011. O mercado da Nova Palma Energia nesse período teria somado 44.266 hora Frente ao mercado da S Sul de 7.660.550 MWh. A razão desses valores é de aproximadamente 0,58%. E segundo a SRG, então a cota da S Sul definida pela resolução de 2011, de, de 1.240 para 2017, foi multiplicada por 0,58% a partir de agosto de 2017 para obter o valor da cota parte da nova palma e da energia vinculada para esse mesmo período, que foi de 5.557 megawatts-hora. Como consequência, esse mesmo valor de energia foi abatido da energia vinculada que seria destinada a S sul Ocorre que a Nova Palma Energia, por meio de carta, informou que o mercado entre setembro de 10 e agosto de 11 teria sido de 61 mil megawatts-hora, e solicitou revisão dos valores de energia vinculada, então, ao que foi destinado à distribuidora questionada pela SRG, a SGT informou ter havido erro material nos dados do mercado Nova Palma enviados pelo Memorando 393 e informou o seguinte: que o valor declarado pela concessionária no sistema SAMP no período de setembro de 10 a agosto de 11 é de 70.935 megawatt-hora, próximo ao valor informado pela concessionária por meio da, da carta 36. E dessa maneira a SRG então concluiu ser necessário recalcular os montantes de potência e energia vinculada da usina e verificar a resolução homogatória e retificar a resolução homogatória 1 2.178 no tocante aos valores de 17 da distribuidora Nova Palma e AS Sul E segundo a SRG, a nova razão de mercado da Unepal, informado pela SGT, de 70.975 MWh pelo mercado S Sul é de aproximadamente 0,92. Então, o número o multiplicador a é 0,58 né, passa a ser 0,92, foram ajustados esses valores. A SRG também identificou a necessidade de retificar os montantes de energia das usinas de Angra 1 e Angra 2, a serem alocadas 17 a distribuidora S Sul e Nova Palma, devido a erro material. E para o cálculo efetuado, utilizou-se do mercado das distribuidoras entre setembro de 11 e agosto de 12, conforme determina a resolução 530 de 12. E de acordo com o memorando 393 da SGT, então, para esse período, o mercado da Nova Palma correspondeu a 64.171 MW, o da Sul 7.881. E a razão entre esses mercados é 0,81%. Esse valor que deve ser o um multiplicador, no caso da Sul dos valores definidos na resolução 1.407 de 2012. E segundo a SRG. Essa cota deve ser multiplicada pelo montante de energia a ser disponibilizado pelas usinas Angra 1 e Angra 2 de agosto a dezembro de 2017, que vai dar um total de 5.771.603,58 MWh, o que resulta em 1.213,179 MWh. Como consequência, o um montante de energia ser alocado à SUL para esse mesmo período passa a ser, então, de 147.781,40 MWh. E diante disso, a SRG recomendou que se concorda retificar as resoluções 2.178 e 2.179 da seguinte forma. Então, conforme a, a tabela abaixo. Que traz o valor da cota à parte, tanto para a -Sul como para o EPAL e a energia vinculada no período de agosto a dezembro de 2017, no que diz respeito a Itaipu. E os valores retificados de potência contratada de Itaipu, de, 17 de 2017, que vai de agosto a dezembro e também nós temos a, a tabela três valores retificados de potência contratada de Taipu de agosto a dezembro para a S Sul e para Nova Palma. Então a primeira era para S Sul e Nova Palma. As tabelas apresentam então, todos esses, esses valores e a SGT deve incluir essas alterações no processo tarifário da Nova Palma e também na S Sul no ano de 2018. Então a partir de tal análise e das considerações apresentadas nos processos 48.500, 005454, 2016, dígito 38, 48.500, 005455, 2016, dígito 82, voto por emitir resolução logatória, minuta anexa, que altera os montantes de energia vinculada à potência do contratado proveniente da usina de Taipu em 2017, destinadas às distribuidoras Nova Palma e AS Sul constante da resolução obrigatória número 2.178 de 2017, e dos montantes de energia provenientes da usina de Angra 1 e Angra 2 em 2017, destinada a essas distribuidoras, constante da resolução moratória 2.179 de 2017, cujos efeitos deverão ser incluídos pela Superintendência de Gestão Tarifária nos processos tarifários da distribuidora em 2018. É o voto em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu emitir resolução homologatória retificando os valores da, da energia vinculada e potência provenientes da usina de Taipu em 17 e também os valores dos montantes de energia provenientes da usina de Angra 1, em, Angra 2 em 17 para Nova Palma e AS Sul nos termos do dispositivo do voto do relator